boa noite para você ligado na tela da EA Sports. Céu estrelado, perfeito para a bola rolar daqui a pouquinho. Meu nome é Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Hoje a parada é ao vivo, fase de grupos da UEFA Champions League. É Atlético de Madrid contra o Liverpool. A UEFA Champions League começou bem para o Liverpool, que já tem 3 pontos no grupo depois da última vitória. Foi uma ótima estreia para eles, mas agora não podem deixar o ritmo cair. A disputa dentro do grupo é boa e qualquer ponto perdido pode ser fatal. Atlético de Madrid, vamos nessa. Renan Lodi, Correa. O Liverpool vai para cima. Pega firme o goleiro. Roberto Firmino. Olha o gol do Mané. Que é isso? Olha a espanada que ele deu na bola. Tô corado por ele, Caio. Festa da galera na arquibancada. Tô achando que esses aplausos são de traíra, viu, Villani? Acho que eles estão tirando uma onda com o jogador. Suárez. Robertson. Ângelo Correa. E ela não entra. Passa pertinho da trave. Thiago Alcântara. Fabinho. Chegou bem. Recupera a posse no meio. Llorente. Mané. Bola retomada. É do Atlético de Madrid. Dá até para rolar a bola. Não vale mais nada, a chance era boa, mas não estava em condição legal. Robertson. Fabinho. Alexander Arnold. Posse de bola do Atlético, bola recuperada. Lodi. Firmino. Salah. Eles recuperam na pressão a posse de bola. Renan Lodi. Koke. Versálico. Bola desviada, sai em arremesso. Trippier. Se precisar, dá para tocar. Marcos Llorente.
Marcos Llorente. Atenção, bateu! Ángel Correa. Boa defesa, sem chance de rebote. Coque. Ángel Correa. Coque. Protege, divide, sai faísca. O Atlético de Madrid trabalha a bola. Cabeça no lugar e bola no chão. Bola batida pro gol. Segura bem, não larga, é dele. Dá pra bater. Ángel Correa. Arriscou, bateu. Defesa segura, sem rebote. O Atlético de Madrid retoma. Correa. Ficam com a bola. Roubada a bola. Pressão na defesa funciona. No jogo de perde e ganha. Boa recuperação. Toma a bola de volta. Robertson, Fabinho, Mati, Van Dijk, Robertson, arremesso lateral no ataque. Thiago. Mohamed Salah. Salah bateu! Boa chance, chance boa. Ele pega mal na bola, Caio. A marcação estava fechada e bateu de qualquer jeito para não perder a bola. Meio que se livrou dela. Mário Hermoso. Trippier. Corta a marcação no meio-campo. O juiz encerra a primeira etapa. Nenhum dos times abre o placar até aqui. 0 a 0. Vamos nessa. 45 minutos finais. Jogo parelho. Placar igual até aqui. Robertson. Fabinho. Chega bem a marcação e faz o corte. Ele intercepta o passe. Versálico. Marcos Llorente. Firmino. Levantada a bola e é pro Salah. Coque. Passa, a defesa intercepta. Chega bem, faz o corte à defesa. Muda a posse de bola. Dá o bote, toma a bola.
Pega firme o goleiro e não larga. Versálico. Pouque. Ángel Correa. E o Atlético de Madrid vai para cima. Retoma no meio de campo. Boa chance. A bola muda de lado. E ele afasta o perigo. O arremesso é bom, já estão pertinho da área. Jogo parado para a substituição. Yannick Carrasco. Arremesso para os Reds. Mohamed Salah. Van Dijk. Robertson. Bola pela linha lateral. Desviada. É arremesso. Firmino. Bola alta. É pro Salah. Luisito Suárez. Posição boa para cruzar. Dividida forte, ele segue caído. Agarra com segurança, não dá rebote. Tá na bola. Lança mal o goleiro. A bola sai direto pela linha lateral. Recupera a bola. Fabinho. Alexander Arnold. Salah. Bate na marcação. Preciso no lance. Ele rouba pela lateral. Toca lá do outro lado, inversão de jogo. Estava bem posicionado, retoma no meio. Está marcada a falta do Atleti. Substituição, vamos ver quem sai e quem entra. Robertson. Van Dijk. Marcos Llorente. Renan Lodi. O Atlético de Madrid trabalha a bola. Cabeça no lugar e bola no chão. Marcos Llorente. Lemar. João Félix. Bateu pro gol. Chegou pro gol. Coque. Saiu e o árbitro aponta, tiro de meta. Vamos para a substituição, vem fôlego novo no time. Bola recuperada, valeu a pressão. Ele tenta proteger a bola. Thiago, o passe não foi legal, a defesa antecipa. Rodrigo De Paul.
João Félix. Recuperam a posse. Trippier. Passa a bola, mas fica fácil para a defesa. Renan Lodi. Na dividida, limpa na bola. Felipe. Lemar. Carrasco. Desce o Atlético de Madrid para o ataque. Yannick Carrasco. Está impedido. Subiu a bandeira. Arrepia dali, manda para longe. Rodrigo De Paul. Lemar. Bom corte, retoma no meio campo. Salah. Escanteio, pode sair o gol da vitória. O jogo está acabando. Acaba com o perigo. Mané. O árbitro encerra o jogo. Aqui deu empate. É muito legal ver quando as duas equipes saem para o jogo com tanta vontade. O empate é justo.